could melt your heart. Ué, por que a gente saiu da kill? Não entendi. Human resistance, não, eu quero ser Sulustan resistance. Rebel Alliance. Nicto. Galactic Republic. Nito. Cadê o que eu gostava? Esse é bonito. Voyage. Bota aí. Bota. O que de do que agora? De outro? Resistance. Da Resistance. Cara, essa música é muito boa. Acho que eu não já ouvi essa música. Não sei. Acho que não. Nossa, muito foda. Eu vou jogar de duros. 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 We have one shot at neutralizing the First Order's biggest weapon. Que eu sou duros. Isso é tempo feio. Ah, não fala assim no duros. É o duros. É o duros. As soon as you've captured a command post, we'll continue the advance. Tomou vagabundo. Vamos, gente, tá todo mundo bufadão, muito louco. É. Tomou, vagabundo. Vou mudar o meu negócio de lugar. Gente, tá todo mundo fodão, olha o cara de fogo ali, mata. Cadê?
peguei fogo, morri. Ai, ai, minhas costas. Ai, me explodiram. Ai, é. Doeu muito. Não tem problema, o pai chegou. Oh, mano, só faltou um pouquinho. Bora, galera. No start. Nossa! They say Phasma is leading the first order troops. Phasma! Better be careful. Cadê? First stage done. Get ready to move. I can handle myself. Cadê você? Você, querida. Ela confunde os outros e eu acho que ela tem um dash, não lembro. Ai, a Phasma tá ali. Meter bala nela. Morreu. I think I can handle myself. No, I'm a big deal in the resistance. É, né? A criatura gorenta. Ah, que bonitinho! I've got an idea. Seguindo BB-8. Vai, BB-8, corre! Corre muito! Ué! E lá o rapaz? Meu namorado! Ai não! Cuidado! Eu fui pra frente! Ele tá morrendo! Morreu! Quem matou meu homem? Foi o BB-8, eu acho. The Betrayer. Não fui eu. E não é aqui. Toma, vagabundo, eu matei o FN-1040, meu seu primo. Irmão, mano. Meu primo.
guess we're a team. E morreu o cara ali. Palpatine! Meu vô! Mata o vô! Morreu. Ah, acabou meu negócio, bosta. Porra, Chewbacca sentou na minha frente, meu parceiro! Ué? Hã? Assustei, vi você vindo, você correndo na minha direção com um sabre de luz e fiquei. Ué? O Chewbacca ficou esperando eles ali no cantinho. Meu Deus, o coisinha tá aí! Cadê? Toma! O bebê do mal. Ah! E olha lá! Para, esse não é você! Bate nele! Ah não, não bate em mim não! Cadê? Ah, eu não tenho o sabre de luz! Morreu. Vou aí, voltou pro negócio. Cadê? Engraçado, matei já. Yippee. Foi um jogo muito legal. Olha lá eu. Meu Deus, olha o que eles fizeram com a Starkiller Base. Destruímos tudo.